uma folha, folha amarela. Lá se vai nosso guerreiro. A música triste deixa claras intenções e a mala ao lado parece ser maior companheira dele do que a própria Anfisa. Já vi ele mais vezes e mais feliz com essa mala. Ela me expulsou. Ela me magoou de verdade. Não foi só você, Jorge. E eu, particularmente, estou devastado. Jantamos com a irmã dele e ela começou a falar mal de mim e ele nem me defendeu. Mas as minhas expectativas foram baseadas nas promessas que ele fez. Minha nossa, você prometeu amor verdadeiro. Mas o meu amor é verdadeiro. Claro que não. É sim. Você tá levando ele à falência. Como você nem tem dinheiro? Jorge é tudo pra mim. A gente se dá tão bem. Ele tem que defender você e dizer a ela: se você me respeita, respeite também a minha esposa. Você notou que a boca da Miranda tá roxa? Desconfio. E na falta do Jorge, a Miranda entrou de suplente.